A Universidade Federal de Pernambuco foi contratada pela Prefeitura para desenvolver o projeto Parque Caparibe, que abrangia 30 quilômetros, né, de margem, assim, mais ou menos 15 quilômetros de extensão do Parque Caparibe, e também a zona parque adentrando em torno de 500 metros para cada lado. O Parque das Graças ele é justamente fundamental, né, porque ele faz parte da conexão da mobilidade do todo o sistema do ciclo, quer dizer, mobilidade não motorizada, né, de pedestre e bicicleta. No plano do Parque Caparibe, você tem o que a gente chama de percorrer o rio. Né? A ideia é você sair da Vale, chegar no bairro do Recife, andando a pé ou de bicicleta, em duas margens do rio Caparibe, seguindo que é o plano urbanístico ambiental do Parque Caparibe.